Off-Road Magazine deste mês de fevereiro de 2018 é totalmente dedicada à temporada de 2017 do Campeonato Nacional de Todo o Terreno, que se disputa sob a égide da Federação de Motociclismo de Portugal e que é unanimemente considerado o melhor de toda a Europa. Stefan Peter Ansel, o mais consagrado piloto do mundo de todo o terreno, é, entre muitos outros, quem assim o classifica e por isso disputa anualmente a Baja Porto Alegre 500 aos comandos de um SSV Yamaha. Também Nani Roma o reconheceu, ele que foi o piloto convidado para testar as principais máquinas do CNTT, num dos três eventos organizados pela A2 Comunicação, promotora do campeonato, e onde o piloto espanhol testou as principais máquinas. Para além do já referido, as mais Super TT, o campeonato apresentou-se em Lisboa, numa muito concorrida mostra que teve lugar no Parque das Nações, e encerrou com uma gala realizada em Alenquer. Marcado por muita chuva, lama e nevoeiro, o Raid TT de Góis consagrou os primeiros vencedores de 2017 do Campeonato Nacional de Todo o Terreno. A jornada beirã até tinha começado de forma bem diferente, já que o primeiro dia se realizou sob um tempo magnífico para a prática da modalidade. Com muitas expectativas quanto ao desempenho dos pilotos mais credenciados, o prólogo registou a vitória entre as duas rodas para o jovem Sebastian Buller, que conseguiu uma vantagem de quase 20 segundos para o segundo classificado, o atual campeão, António Maio, que tal como Buller se apresentou aos comandos de uma Yamaha WR450, enquanto na terceira posição ficou Mário Patrão em KTM. Entre os quad, a luta pela primeira posição foi mais equilibrada, com Filipe Martins a superiorizar-se ao vice-campeão Arnaldo Martins. Já nos SSV, e a par de muitas novidades e uma grande curiosidade pelas novas máquinas, de assinalar um tempo absolutamente canhão, obtido por Bruno Martins na estreia dos novos Can-Am X3 no Campeonato Nacional de Todo o Terreno. Estas máquinas ocuparam as três primeiras posições, com Pedro Santinho Mendes a ser o segundo mais rápido, à frente do estreante, nas quatro rodas, é claro, Ruben Faria. O segundo dia de prova compreendeu uma dupla passagem por dois troços de uma prova que teve um total de 200 km cronometrados. Os resultados finais confirmaram as principais indicações dadas na véspera, com o jovem Sebastian Buller a impor-se de forma clara nas duas rodas. O piloto da Yamaha terminou a corrida com 3 minutos e meio de vantagem para o segundo classificado. A segunda posição foi obtida por António Maio, enquanto, no terceiro lugar, ficou Mário Patrão, aos comandos de uma KTM. Com apenas 16 anos de idade, Martim Ventura ficou na quarta posição e venceu a classe promoção, com Luís Cunha a ser o mais rápido entre os veteranos, enquanto a campeã, Flávia Rolo, venceu entre as senhoras. Depois da vitória de Filipe Martins no prólogo, a luta entre os quad pendeu para o vice-campeão Arnaldo Martins. O duelo entre ambos terminou com 3 minutos e 37 segundos de vantagem para o piloto de cabeceiras de basto. Filipe Martins foi o segundo classificado, à frente do veterano António Moreira. Nos SSV, e depois de um prólogo surpreendente, Bruno Martins foi consolidando a sua vantagem e conquistou uma saborosa vitória,
que o coloca para já como principal candidato ao título. Nos lugares do pódio terminaram mais dois Can-Am X3. Segunda posição para Pedro Santinho Mendes, com Vítor Santos em terceiro lugar e vencendo entre os veteranos. João Monteiro foi quarto e quem mais bateu o pé é Bruno Martins, mas um furo fê-lo perder 4 minutos. Sem isso, poderia ter discutido a vitória. Na quinta posição, a escassos 11 segundos do pódio, ficou o atual campeão nacional, João Dias, que foi ainda o vencedor do troféu Polaris. Ricardo Carvalho, que terminou em sexto lugar, venceu a Taça Yama, enquanto o estreante Filipe Cameirinha triunfou na classe promoção e Dorothy Ferreira venceu entre as senhoras. Disputada em condições meteorológicas extremas, o Raid de TT da Ferraria cumpriu a sua 30ª edição, com corridas muito animadas que tiveram em António Maio, Arnaldo Martins e Pedro Santinho Mendes os vencedores das três disciplinas em competição. Entre chuva e sol, a etapa inaugural do Raid TT da Ferraria começou em Abrantes, ao lado do Tejo, com um cenário magnífico para as verificações técnicas e parque fechado, com mais de 120 equipas. Desportivamente, a etapa inicial, com 36 km cronometrados, teve no campeão António Maio o mais rápido nas duas rodas. Sebastian Buller abriu a pista e gastou mais 5 segundos que António Maio, ambos em Yama. Com o terceiro tempo, mas já com mais de um minuto, ficou Mário Patrão em KTM. A competição moto viu-se entretanto privada do seu piloto mais jovem, já que Martin Ventura, quarto classificado em Góis, acabou por não ser autorizado a partir. Entre os quad, confirmou-se o domínio de Arnaldo Martins, o vencedor da prova de abertura. Atrás da Suzuki e do piloto de cabeceiras de basto, ficou a Kawasaki de Felipe Martins e a Yamaha pilotada por Vítor Caeiro. Com quase 6 dezenas de máquinas inscritas na competição SSV, o Raid TT da Ferraria assistiu à estreia dos novos Polaris e ao regresso de João Lopes. E seria exatamente o piloto de Torres Vedras a averbar o melhor tempo com uma folgada vantagem de 45 segundos sobre o segundo classificado. Nas posições seguintes ficaram os dois Can-Am, que terminaram nas duas primeiras posições em Góis. Bruno Martins terminou na segunda posição, com 4 segundos de vantagem sobre Pedro Santinho Mendes. Se João Lopes foi o mais rápido no troféu Polaris e Bruno Martins conseguiu o melhor tempo para o troféu Can-Am, o vencedor, na primeira etapa da Taça Yama, foi Ricardo Carvalho, que realizou o 6º tempo absoluto. No dia seguinte, foi sob chuva torrencial que se disputou a segunda e derradeira etapa do Raid TT da Ferraria, que regressou aos terrenos que sempre fizeram parte das anteriores edições, com uma dupla passagem por um troço com uma extensão de 83 km. Na competição moto e depois do abandono prematuro de Sebastian Buller, o campeão António Maio passou para o comando da corrida e assegurou uma importante vitória nesta que foi a segunda etapa do Campeonato Nacional de todo o terreno. Mário Patrão, aos comandos desta KTM, foi o segundo classificado, tendo gasto mais 7 minutos que o piloto da Yamaha. Companheiro de equipa de Maio, Luís Teixeira, terminou na derradeira posição de pódio, tendo triunfado na classe TT3. Entre os quad, a classificação final não se alterou face aos resultados do primeiro dia. Arnaldo Martins confirmou o favoritismo e terminou com quase 10 minutos de vantagem sobre o segundo classificado. Filipe Martins em Kawasaki e Vítor Caeiro em Yama formaram o pódio ao lado da Suzuki, do piloto de cabeceiras de basto. Entre os SSV, a luta foi emocionante de início ao fim. No final dos primeiros 83 km, disputados na segunda etapa, os 6 primeiros estavam separados por 41 segundos, mas à chegada, o triunfo premiou mais uma excelente corrida de Pedro Santinho Mendes, o atual vice-campeão nacional. Com esta vitória, Santinho Mendes passou para a liderança do campeonato, à frente de Bruno Martins, que foi o terceiro classificado, e o segundo do troféu Can-Am, ganho pelo vencedor deste Raid TT da Ferraria. Em segundo lugar, a 36 segundos do vencedor, terminou o campeão nacional João Dias, que venceu o troféu Polaris. A Taça Yama teve como vencedor Ricardo Carvalho, que terminou na 7ª posição absoluta. Com uma luta emocionante na competição moto, que terminou favorável ao campeão António Maio, cumpriu-se no Algarve a 3ª jornada do Campeonato Nacional de todo o terreno, que teve também como vencedores Arnaldo Martins nos quad e a dupla João Lopes-Bruno Santos nos SSV. Na competição destinada às duas rodas, o jovem Sebastian Buller em Yamaha
impôs-se de forma categórica no prólogo, mas nos 82 km, que compunham o segundo setor seletivo, seria batido por António Maio, também em Iama. O somatório das duas especiais dava, contudo, vantagem a Buller, se bem que por escassos 5 segundos. Regressado há poucos dias de um treino em Marrocos, o campeão António Maio prometia continuar na luta pela vitória. No final do primeiro dia, Mário Patrão em KTM ocupava a terceira posição, a 55 segundos de Buller. No dia seguinte, e após mais de 200 km cronometrados, foi necessário que os três primeiros pilotos em pista terminassem a corrida para se apurar o vencedor. O trio que subiu ao pódio terminou separado por escassos 21 segundos. Sebastian Buller não conseguiu estar tão forte como noutras ocasiões e terminou a 12 segundos. Pelo contrário, Mário Patrão entrou demasiado à defesa, mas terminou fortíssimo a 21 segundos do vencedor. Entre os quad, a corrida Algarvia limitou-se a confirmar o enorme favoritismo de Arnaldo Martins, que terminou com quase meia hora de vantagem para o jovem Fábio Ferreira. Com três vitórias já alcançadas esta temporada, o piloto de cabeceiras de basto dominou a corrida de forma clara e absoluta. Ao rubro, como sempre, esteve a competição SSV. No prólogo, os quatro primeiros classificados ficaram todos dentro do mesmo segundo. João Lopes em Palóris ficou à frente de João Monteiro, Rui Serpa e Francisco Esperto. Dois Polaris e dois Canam, dois jovens e dois veteranos. No segundo setor, Rui Serpa liderou durante mais de metade do troço, mas seria forçado a desistir. João Lopes terminou o primeiro dia na liderança, com escassos 15 segundos de vantagem para o segundo classificado. Atrás do João Lopes colocou-se o veterano Vítor Santos em Canam, com uma prestação muito regular. Seguiam-se mais três Canam, todos eles candidatos à vitória: João Monteiro, Ruben Faria e Bruno Martins. Marco Silva estava no sexto lugar e liderava a Taça Yama. No dia seguinte foram muitos os que passaram pelas primeiras posições, mas João Lopes permaneceu firme na liderança e terminou com mais de 5 minutos de vantagem, dando à Polaris a sua primeira vitória esta temporada. Evacuado depois de ter sido picado por abelhas, às quais é alérgico, Ruben Faria foi um dos vários pilotos que passou pela segunda posição, lugar que acabou por ser ocupado por Vítor Santos em Canam. Ao pódio subiu ainda o campeão nacional João Dias, em Polaris. Entre os Yama, o mais rápido foi desta vez Mário Franco. Sebastian Buller nas motos, Arnaldo Martins nos quads e João Lopes nos SSV foram os grandes vencedores da Baja TT Capital dos Vinhos de Portugal, Reguengos de Monsaraz. No primeiro dia desta quarta jornada do Campeonato Nacional de Todo o Terreno, da FMP, a competição organizada pela secção de motorismo da Sociedade Artística Reguenguense fez disputar o prólogo e um primeiro setor seletivo de 80 km. Nas duas rodas, Sebastian Buller, em Yama, conseguiu evidenciar-se ao terminar os 80 km do SS1 com uma vantagem de 1 minuto e 5 segundos para o campeão nacional António Maio. O jovem piloto da Yama tinha sido apenas terceiro no prólogo, que se disputou ao início da manhã. António Maio, em Yama, atual líder do campeonato e que vencera o prólogo, terminou todavia o dia a escassos 25 centésimos de segundos de Buller, depois de este ter sofrido uma penalização de 1 minuto por excesso de velocidade numa zona de velocidade controlada. Ao final do primeiro dia, o consagrado Mário Patrão, em KTM, ocupava a terceira posição, a 41 segundos. Entre os quad, Arnaldo Martins, em Suzuki, vencedor das últimas três corridas, não teve adversários à altura. Foi o primeiro no prólogo e claramente o mais rápido a completar o primeiro setor seletivo. Tinha uma vantagem de 4 minutos e 46 segundos para Rodrigo Pagaime, em Yama, que tinha sido o quarto no prólogo. O piloto local, David Barona Rodrigues, em Honda, ocupava então o terceiro lugar a 6 minutos e 29 segundos. Entre os SSV, Pedro Santinho Mendes, em Canam Maverick X3, liderava a Baja TT Reguengos de Monsaraz, completada que estava a primeira etapa. O piloto de Évora, oitavo no prólogo, tinha terminado a primeira etapa com uma vantagem de 43 segundos para o líder do campeonato, Bruno Martins,
também ele aos comandos de um Can-Am Maverick X3, os dois encabeçavam uma corrida que tinha João Lopes, em Polaris RZR Turbo, vencedor da Baja de Lolé, na terceira posição. No prólogo, o mais rápido tinha sido João Monteiro, em Can-Am Maverick X3, que entretanto tinha baixado para a sexta posição. A prova alentejana foi pontuável para as três competições monomarca que congregam a quase totalidade dos participantes. O troféu Can-Am Maverick era liderado por Pedro Santinho Mendes, enquanto no troféu Polaris, João Lopes estava na primeira posição. Para o troféu Yama, Ricardo Carvalho, que tinha sido o terceiro absoluto no prólogo, liderava na classe Open e era sétimo da geral, enquanto na classe Stock era Fernando Pinheiro quem ocupava a primeira posição. No segundo dia desta quarta jornada do CNTT, os concorrentes disputavam um troço de 150 km. O jovem piloto da Yama, Sebastian Buller, que já assegurara a liderança da prova no primeiro dia, confirmou que é um sério candidato ao título ao terminar a corrida com uma diferença de 1 minuto e 45 segundos para António Maio. Face às tradicionais dificuldades desta prova, o campeão nacional, líder do campeonato e vencedor desta prova em 2016, optou por uma toada mais cautelosa, assegurando a segunda posição. No pódio, terminou ainda Mário Patrão, em KTM, a quem uma queda na véspera tinha deixado algumas mazelas, pelo que, apesar de algum sofrimento, o piloto se limitou a assegurar a terceira posição. Luís Teixeira, em Yama, quarto classificado à geral, triunfou na categoria TT3. Em quinto lugar, terminou o piloto da casa, Daniel Silva, que venceu a classe promoção e o troféu destinado aos pilotos de reguengos. Com apenas 16 anos de idade, Martim Ventura, que estreou a sua nova 125 cm3 da Yama e com ela foi vencedor da classe TT1, foi ainda sexto da classificação geral. Entre os quad, Arnaldo Martins em Suzuki alcançou a quarta vitória consecutiva e poderá festejar a conquista do título já na Sertã, a próxima prova do campeonato. Pagaima em Yama, num regresso pontual, foi o segundo classificado, enquanto o piloto da casa, David Barona Rodrigues, em Honda, completou o pódio desta competição, bem como o troféu destinado aos pilotos de reguengos. Nos SSV, a competição esteve ao rubro de início a fim. Os três primeiros classificados terminaram separados por apenas 17 segundos. A dupla João Lopes-Bruno Santos bisou, repetindo com o seu Polaris RZR Turbo, o triunfo alcançado no Algarve. Na segunda posição, a apenas 16 segundos, terminou Ricardo Carvalho, que aos comandos de um Yama tinha sido o vencedor no ano passado. Apenas um segundo atrás de Ricardo Carvalho, terminou João Monteiro, o piloto que venceu o troféu Can-Am Prozis, tal como os dois primeiros venceram as respectivas competições monomarca. Ainda dentro do mesmo minuto que o vencedor, terminou a dupla Vítor Santos-Walter Sá, com a dupla líder do campeonato, Bruno Martins-Eurico Adão, a terminar na quinta posição. Numa jornada marcada por altíssimas temperaturas, pontuadas por cargas de água e por mais de 300 km cronometrados, a Baja TT do Pinhal foi animadíssima do ponto de vista desportivo e sagrou antecipadamente três novos campeões. Nas duas rodas, o domínio inicial pertenceu a Sebastian Buller, mas uma ponta final fortíssima e acima de tudo sem erros, por parte do campeão António Maio, deram-lhe a terceira vitória da temporada e um reforço na liderança do campeonato. Depois de ter assumido a liderança, a meio do primeiro setor seletivo de sábado, o jovem piloto da Yama, Sebastian Buller, que tinha vencido o prólogo, teve algumas falhas que o atrasaram. O segundo lugar conquistado continua a mantê-lo, todavia, na luta pelo título, que promete ser renhidíssimo até ao final da temporada. Luís Teixeira, companheiro de equipa de António Maio, aproveitou bem a ausência de Mário Patrão para conquistar um lugar no pódio absoluto da corrida, mas, acima de tudo, para reconquistar o título na classe TT3. De salientar que a Baja TT do Pinhal teve nas duas rodas um pódio integralmente Yama, numa corrida que teve ainda como vencedores Fernando Ferreira na classe TT1 e Martim Ventura na classe promoção, também eles pilotos Yama. Luís Cunha, aos comandos de uma KTM, piloto que este ano se estreou em competição, venceu entre os veteranos e sagrou-se antecipadamente campeão nesta classe,
Também em KTM, venceu Flávia Rolo a Taça das Senhoras. A prova dos Quad quase se resumiu à quinta vitória consecutiva de Arnaldo Martins e à consequente conquista do tão ambicionado título nacional. No final, o piloto da Suzuki exprimia toda a sua enorme alegria. A 14 minutos de Arnaldo Martins, terminou Johnny Fonseca em Yama, numa corrida em que apenas estes dois pilotos concluíram a prova. Nos SSV, a jornada foi, como de costume, muito animada. Pelas primeiras posições, passaram os mais diversos pilotos das três marcas que competem nesta disciplina. O prólogo foi ganho, como vem sendo habitual, por João Lopes no Polaris Turbo. O piloto de Torres Vedras registou assim o quarto triunfo em outros tantos prólogos disputados. Seria, todavia, Pedro Santinho Mendes em Caname a ascender à liderança após SS1 e aí se manteve até perto dos 100 km do dia seguinte, quando um despiste o colocou fora de prova. Assumiu então o comando, vindo a conquistar com todo o mérito uma saborosa vitória, Pedro Grancha, um ex-campeão auto, que este ano embarcou no novo desafio aos comandos deste Caname. Em Yama, Ricardo Carvalho voltou a ser o segundo classificado à geral e ascendeu a essa posição no campeonato. O ex-campeão Quad venceu ainda a classe Open da Taça Yama. O terceiro lugar no pódio absoluto pertenceu ao Caname de David Tubarão, um dos muitos pilotos que este ano aderiram aos SSV. O vencedor do troféu Polaris foi Rui Serpa, que levou o seu RZR Turbo ao quarto lugar absoluto. Nas posições seguintes terminaram mais 3 Caname Maverick X3. João Monteiro, em quinto, foi apenas 56 segundos mais rápido que Ruben Faria. Bruno Martins, a ser sétimo classificado, manteve-se na liderança do campeonato. Sob o signo do calor e do muito pó, disputou-se em Idanha Nova a sexta e penúltima etapa do Campeonato Nacional de Todo o Terreno 2017. Depois de cumpridas as tradicionais verificações, o programa desportivo arrancou com um prólogo, onde Sebastian Buller se impôs face à concorrência direta e, em particular, face ao líder do campeonato, António Maio. Um setor seletivo com 80 km teve também o jovem piloto da Yama como o mais rápido e o dia terminou com uma vantagem de 33 segundos face a António Maio, também ele piloto da Yama. A terceira posição seria ocupada pelo consagrado Mário Patrão em KTM. No dia seguinte, as posições mantiveram-se e Sebastian Buller, aos comandos desta Yama, impôs-se no duelo que trava desde o início do ano com António Maio. O campeão 2016 teve dificuldade em acompanhar o ritmo do seu adversário, mas lutou como é seu hábito até ao final, reduzindo a diferença que o separou do vencedor na derradeira parte da prova. Com esta vitória de Buller, as contas estão repartidas e o embate final ficou agendado para Porto Alegre. A terceira posição foi ocupada por Mário Patrão em KTM, regressado de uma lesão e a preparar-se para estar em boa forma no Dakar 2018. Brilhante esteve o jovem Martim Ventura. Terminou na quarta posição absoluta e venceu a classe TT1. Entre os SSV, o domínio foi totalmente da Caname. Com problemas a marcarem as provas dos principais pilotos Polaris, vítimas de quebra de correia do variador, e também do vice-líder do campeonato, Ricardo Carvalho, em Yama, foi o líder do campeonato, Bruno Martins, quem assumiu as despesas de partir ao ataque, terminando o primeiro dia de corrida com uma vantagem de 1 minuto e 27 segundos sobre o segundo classificado, o alentejano David Tubarão. No dia seguinte, a disciplina com mais participantes veria o pódio ser integralmente conquistado pelos SSV da Caname. Um trio dominou as atenções de início ao fim de uma corrida, onde o jovem João Monteiro conquistou não só a sua primeira vitória, como reforçou a sua candidatura ao título, que será discutido em Porto Alegre. O líder do campeonato, Bruno Martins, que liderou durante boa parte da corrida, terminou na segunda posição, à frente de David Tubarão, que chegou também a passar pelo comando. Mário Franco, em quarto lugar, venceu a classe dos SSV sem turbo e triunfou pela segunda vez na Taça Yama. Mais 3 Caname ocuparam os lugares seguintes, com Avelino Luiz a vencer entre os veteranos, Ricardo Domingos a intrometer-se pela primeira vez
nas lutas pelas primeiras posições e Pedro Grancha a ser autor de uma excelente recuperação. O ainda campeão nacional João Dias venceu o troféu Polaris, no qual já se sagrou antecipadamente campeão. Entre os quad, triunfo esperado do já campeão Arnaldo Martins. Aos comandos desta Suzuki, dominou com extrema vontade uma corrida onde apenas terminaram três pilotos nacionais. Johnny Fonseca, a fazer o seu primeiro ano de competição, foi o segundo classificado. Terminou mais uma edição da Prova Rainha do Todo-Terreno Nacional. Na 31ª edição, houve vencedores e vencidos, houve campeões que conquistaram o título nesta derradeira jornada, mas para a grande maioria, o triunfo mais saboroso residiu em completar a prova. A grande festa do todo-terreno que as pistas alentejanas do distrito de Porto Alegre receberam arrancou com um prólogo na herdade das cotadas, infelizmente marcado pelo muito pó levantado por terrenos onde temem não chover e pela ausência de vento que ainda complicou mais a situação. Da parte da tarde disputou-se um troço de 76 km, onde nas duas rodas o mais rápido foi António Maio. A queda e posterior evacuação por helicóptero por parte de Sebastian Buller, que liderava a corrida, encerrou a disputa pelo título nacional numa prova onde Luís Oliveira em Honda ocupava então a segunda posição e Mário Patrão em KTM era o terceiro classificado. No dia seguinte foi disputado um troço de 320 km non-stop, onde António Maio em Yama foi o mais rápido, entrando desta forma para o restrito clube de pilotos que venceram a prova por 6 vezes. Vencedor das duas últimas edições, Luís Oliveira em Honda teve desta vez de se contentar com o segundo lugar. No terceiro lugar terminou o piloto da KTM, Mário Patrão, o primeiro a ter atingido os 6 triunfos nesta corrida. Destaque ainda para a vitória de Salvador Vargas numa KTM na classe TT3 e para o triunfo de Fernando Ferreira em Yama entre as TT1, onde foi todavia o jovem Martim Ventura, de apenas 17 anos e também numa Yama, mas de apenas 125 cm cúbicos, a sagrar-se o campeão nacional. Entre os quad, Beto Borrego em Yama dominou de forma clara, tendo Filipe Martins como adversário mais direto. Tal como António Maio, também Beto Borrego conquistou o seu 6º triunfo em Porto Alegre aos comandos deste quad Yama. Nesta disciplina de quad, Filipe Martins em Kawasaki foi o segundo classificado à frente de Vítor Caeiro em Yama, com Johnny Fonseca em moto idêntica a ser o quinto e a vencer na classe de promoção. Entre os SSV, a corrida começou com o campeão João Dias em Polaris a ser o mais rápido no prólogo. Todavia, os 76 km de setor seletivo foram claramente favoráveis aos pilotos da Can-Am, com Vítor Santos a ocupar a liderança. Ruben Faria e David Tubarão, respectivamente a 1 e 2 minutos de Vítor Santos, ocuparam as posições imediatas. Primeiro entre os Yama, Stefan Peter Ansel ocupava o 4º lugar de uma corrida que tinha ainda por disputar uns longos 320 km. No dia seguinte, a corrida dos SSV assistiu a um animado duelo entre Ruben Faria e Stefan Peter Ansel. Ruben Faria, o primeiro português a ser segundo no Dakar, aos comandos de um Can-Am, fez frente ao piloto francês que se apresentou num Yama e o triunfo veio a sorrir ao piloto luso. Ruben Faria foi o 6º piloto a vencer numa temporada em que o título premiou a excelente regularidade e performance de Bruno Martins, que foi, nesta corrida, o 3º classificado. 4º lugar para um notável David Tubarão, vencedor também da classe promoção. Se Ruben Faria acumulou a vitória absoluta com o triunfo no troféu Can-Am, já Álvaro Oliveira, 5º da geral, venceu na Taça Yama, enquanto João Dias, o campeão nacional de 2016, foi o vencedor no troféu Polaris.